Talvez você não saiba, mas esse critério diagnóstico ele é baseado em dois eixos. O eixo 1, que é o eixo físico, que é o eixo que vai avaliar DTMs musculares, DTMs articulares e as suas associações. E o eixo 2, que é o eixo psicossocial, que vai avaliar a parte de ansiedade, depressão, catastrofização, hipervigilância, que são os fatores psicossociais envolvidos no nosso paciente.